das coisas mais deprimentes do mundo. Casamento. A cerimônia. Vai lá mais depressa, filha. Vai lá, vai lá. Eu antes do meio-dia ainda tenho mais dois casamentos. Para a sanfona. Ajoelhei-vos. Espero que estejais cientes da grande responsabilidade que é o santo ato do matrimónio. Ai, valha-me Deus, já é tão tarde. Vá, levantai-vos. Qual é o teu nome? Luís Alberto. O álbum de fotografias. Luís Alberto, sabes quem é esta gente? Está a tirar fotografias connosco. Eu sei lá. Parece que são os amigos da tua prima Arlete da França. Ah. Vai, vamos olhar para aqui para a câmera. Vamos lá com ele. Vai. Tudo olhar para a câmera. Que hoje ainda tenho um enterro. Aliás, por estas horas já estou à minha espera na morgue. Vai. Tô noiva, dá lá um beijinho no grilo. Dê-me cara de totó. Ó noivo, diz mesmo cara de totó, pá. Olha, vai ficar bem com o vento a par de corno. Olha, a noiva tem cara de cavalo. Faz isso na cama, vais a se relixar. Vai, tudo sentado. Olha, acabou-se a rola, caralho. Estou andando até à morte. Um vídeo de casamento. Um agrupamento musical. Mestre Vim da Caixa, obrigado, toda animada. Agora, amigos, nossa música. E agora vamos cantar uma música bem brasileira, está bem? Eu quero que eu cante uma música de todo mundo. Uma coisa linda, um instante, um encanto, mas na hora certa, no momento de tocar, eu quero ver xiri. Eu quero vos dar um canivete, xiri, xiri. Um copo de água. Maravilha, é? Até agora foi o único jeito que eu vejo no casamento. Esse é o teu nexo. Nossa linda sorriso. Sana vai se morrer. Esse é teu nexo. Esse é teu nexo. Esse é teu nexo. Fala no sacramento, fala no ou se não vai. Yeah.
fiscais vizes parece que fazes merecido, pois é tão forte o sentimento que eu sinto cá dentro com medo. Vai o sobrezinho para a câmara. Ali, cara. Quem é o padrinho morto? Ora, vamos chorar um bocadinho para a câmara, faz bem. Vai, essa mesma. Está muito bom, muito obrigado. Strange in the night, I'm going to chance in all the night. I want a change in all of the light. But in the sun, e agora, quem der mais, fica com a Liga da Noiva. Para quê, pá? Tu não sabes quem vai dar alma, pá? Maria! Maria!